Essa postagem de gestão na prática oficial do Instagram e eu gostei bastante, pois ela fala sobre 10 frases que motivam o funcionário. 1. Parabéns, você é ótimo na sua função. 2. Muito obrigado, a sua ajuda foi essencial. 3. Você lidou muito bem com aquele cliente. 4. Ter você no nosso time faz uma grande diferença. 5. Seu desempenho melhorou, continue assim. 6. Vamos resolver esse problema juntos, estou aqui para ajudar. 7. Eu confio na sua opinião para essa decisão. 8. Desculpe, eu estava errado. Você tinha razão. 9. Vamos traçar um plano para você conseguir ser promovido. E 10. Você extrapolou todas as metas. Receberá um bônus por isso. Ó, motivante ou não? Até mais.